Fala, gurizada! Filipos aqui retomando nossa aventura com Workers and Resources Soviética Republic. Estamos aqui de volta na nossa república e antes de mais nada eu queria agradecer a audiência, os comentários, as dicas de todos os senhores, né? Agradecer em especial a entrada dos novos membros aí do canal que estão assistindo os episódios de forma antecipada, né, e direta de quando eu posto eles já no YouTube, já fica disponível lá para os membros. E depois vai estreando um dia sim, um dia não, conforme a minha programação normal aqui do canal para os demais inscritos do canal. Minha gente, vocês viram no episódio passado que eu comentei, né, um pouco sobre a questão do crime de justiça, de lealdade e de como isso é uma coisa muito importante. Eu levei um ano de 72, mais de um ano e meio de 72 até esse ponto aqui, investindo tudo que eu consigo investir aqui na nossa rádio para aumentar a lealdade, tá, dos nossos habitantes. E deu certo. E a gente precisa continuar fazendo isso cada vez mais, tá? É combater o crime, certo? E investir na lealdade é um sistema tão essencial quanto qualquer outro. Como água, como luz, né? Como esgoto, lixo. É um sistema muito importante. Educação, lealdade, criminalidade, justiça, né? Correção. Esses sistemas são essenciais. Sem isso, galera, crises como o desabastecimento de comida acontecem, tá? Crise de lealdade, crise de criminalidade acontece aqui no jogo. Então essa gestão é muito importante. E foi uma preocupação minha desde o início, né? Vocês lembram? Desde o início eu estava me preocupando com isso. Eu cheguei a perder 150 habitantes por causa da felicidade que estava diretamente ligada à criminalidade e a lealdade. Vocês lembram que no episódio passado eu comentei ali que estava 44% de lealdade? 44%, né? Olha lá quanto é que já está agora. 46%. Então ela aumenta. Ela aumenta ali e em um mês eu consigo largar 2%. Eu levei um ano para sair dos 28 até os 44, que foi do episódio passado. Um ano não, um ano e meio mais ou menos. Pode olhar o início do episódio para o fim do episódio, era janeiro de 72, uma coisa assim, março de 72, e a gente acabou aí em maio, junho de 73. É muito importante, tá? Eu só quero deixar isso claro para quem quer jogar esse jogo aqui, no desafio, obviamente, hard, com todos os sistemas ativados aqui, tu tem que ter um plano, tá, para instalação da lealdade, do crime, da justiça e de rádio e TV, tá? Tem que ter um plano. O que acontece? Eu não tinha dinheiro, eu tava começando no hard. Ah, filhos, por que tu não botou o petróleo desde o início? Eu não sabia onde é que tinha petróleo. Eu até tentei achar por aqui, mas não vem. Eu acho que a gente primeiro precisa fazer a pesquisa. Eu não tinha jogado ainda com pesquisa, né? Não existia esse sistema. Então eu não sabia onde é que tava o petróleo. Mas realmente, o petróleo aqui, ó, é uma indústria. Isso aqui que eu tenho aqui, que é o óleo, o petróleo cru, digamos assim, né? Petróleo bruto, ele não precisa de trabalhadores. E é bem lucrativo. Pro início de jogo, ele é bem lucrativo. Claro que eu não consigo sustentar com ele, por exemplo, comprar locomotivas e coisa do tipo, né? Fazer trilho de trem, isso aí eu vou precisar de indústrias mais lucrativas, né? Mas para começo ele é muito bom. Só que para mim chegar lá, primeiro eu tinha que construir universidade para fazer pesquisa. Para mim construir universidade e fazer pesquisa, eu tenho que ter uma população mínima. Eu tenho que ter uma cidade funcionando. E a cidade funcionando consome eletricidade, comida, roupa, né? Então eu precisava de uma fonte de renda inicial para sustentar isso. E o que eu encontrei muito bom de fazer foi as roupas. As roupas deram essa oportunidade para nós, para a gente chegar a esse ponto que a gente está agora. Então, tudo é uma questão de muito planejamento nesse jogo. Tu tem que planejar as coisas, tá? E depois sair executando elas com calma. Vocês viram no início dessa temporada aqui que eu fui muito afoito
planejei uma indústria que era o turismo, que eu achava que ia me gerar essa fonte de renda inicial aqui, e ela não gerou. Simplesmente. E ela demanda uma estrutura civil aqui, uma cidade muito maior, né? Muito mais complexa aqui para e me custa também, né? Os turistas, eles consomem bebida, comida, né? Enfim, então aqui tá tudo muito bom, minha gente. Eu tô curtindo demais aqui esse nosso início de gameplay aqui. É a parte mais legal do jogo, essa parte de tu vencer os desafios aí dos sistemas, né? Como frio, esgoto, lixo, crime, justiça, lealdade. É muito legal. Bom, não, lealdade também não funciona só com rádio, tá, pessoal? A rádio, eu vou precisar da televisão, tá? Porque ela abrange uma pequena parcela da população, tá? Ó, eu tô com 130 de audiência. Então, tu tem que combinar também com monumentos, certo? Os monumentos são muito importantes. Olha só, ele influencia 5,2% a lealdade. É muito importante. Então, a nossa lealdade ali tende a cada vez subir mais. Bom, planos, minha gente. Próximos passos aqui da nossa república. Vou começar já a fazer agora essa estação para mim concluir essa parte aqui, ó, tá? Eu preciso dessa estação funcionando. Então, vamos deixar construir. Ela não é tão cara assim. Para o rendimento que a gente está tendo aqui, ó, tá tranquilo, tá? 50 toneladas, eu acho que a gente consegue fazer ela. Daí eu já me livro disso aqui e consigo repaginar. Eu acho que eu não vou desmontar esse corpo de bombeiros. Ele vai, e depois eu vou reativar ele para ele cuidar da nossa cidade, tá? Até porque eu quero botar helicóptero. O que eu vou desmontar vai ser esse pequeno aqui, ó. Esse aqui vai ser provisório. No futuro, eu vou trazer um corpo de bombeiros para perto da onde eu largar os trabalhadores para a indústria de, para refinaria de petróleo, tá? Vai ser em algum lugar por aqui. E aí, esse corpo de bombeiros que vai trabalhar aqui, ele já vai ter acesso à minha fazenda, certo? Nós vamos largar uma fazenda por aqui e vamos começar a largar os cultivos aqui. E aí eu vou trazer o cultivo daqui lá para a nossa cidade e aí eu não preciso mais importar cultivo. Eu acho que esse é o melhor plano que eu tenho para fazer. Crescer população, terminar a minha infra aqui da cidade, reativar a minha indústria aqui de têxtil, começar com a parte lá do cultivo, certo? E aí começar a fazer os trens, né? Porque para mim buscar o cultivo sem trem vai ser complicado. Acho que não vale a pena. Vou precisar de muitos. Bom, até dá, né? Mas o trem seria legal. Ah, outra coisa que eu esqueci de comentar aqui no início, pessoal. Eu desativei a minha universidade, do partido, tá? Porque falta de trabalhadores. Tô só com a universidade técnica agora funcionando. Uma coisa bacana, olha lá minha lealdade, ó. Já foi para 47, tá? 47%, uma média da lealdade governamental. A gente pode deixar agora todas as nossas escolas, universidades, tudo o que precisa que influencia na lealdade, dá para largar nos 50%. Só a rádio aqui que eu deixei em 40% ainda, mas logo mais eu vou subir ela para 50%. Isso, também ajuda, né, com que a lealdade das pessoas que escutam o rádio, das pessoas que estão na escola, sejam influenciadas. Também dá para mexer aqui, ó. Assim que nós subir um pouco ali para 50, 51%, eu vou aumentar aqui, os guardas também para 50%. Ó, nossas obras aqui na rodoviária, na estação, né? Começaram. Eu tô louco é pra me desfazer desses gratuito aqui, ó. Tudo que é gratuito eu quero tirar. Eu tenho uns gratuito aqui. Então por isso que eu tô concentrando aqui, ó.
demolição, serviços técnicos e também a distribuição, né? Para a gente trabalhar de forma mais centralizada e mais organizada com essas coisas. Eu preciso de um depósito de veículos e tem que ser grande e com acesso ao trem, para caso eu queira vender algum veículo na fronteira, eu ter condições de fazer essa venda. E também eu preciso de um depósito central para eu armazenar, que nem eu tenho esse aqui, ó, armazenar veículos que eu não estou usando. Ó, minha gente, as obras seguem aqui na nossa estação central. E eu tô muito feliz aqui com a questão da lealdade, cara. Tá, funciona. Olha aqui. Um ponto. Mais de 1%, tá? Acho que isso dá a cada 2 dias. E também o número de ouvintes está aumentando, a população, a porcentagem de população que tem rádio está aumentando, certo? E olha lá a nossa lealdade, 49%. Tá muito bom. Tá ficando muito bom. Nós temos que chegar lá nos 60, 70%. Já pensou? De lealdade? Aí a nossa república vai funcionar como um reloginho. Estou conseguindo trabalhadores para trabalhar na indústria, tá? Estou colocando os prisioneiros para trabalhar aqui nessa fábrica de roupa. Tá indo aí um pouquinho mais de trabalhadores, né? Antes a gente praticamente estava. Muitos ônibus vinham vazios e agora a gente está conseguindo produzir roupa, tá? Estamos conseguindo fazer algumas vendas já de roupa. Fazia bastante tempo que a gente não vendia praticamente roupa. Aqui eu tô estruturando melhor aqui o nosso, que futuramente, né, eu quero colocar um helicóptero aqui e mais um aqui. Então eu tenho que deixar uma rua aqui para passar. Vou ver certinho como é que eu vou fazer com a ponte aqui. Largar ela aqui e mesmo assim eu preciso dessa conexão de rua aqui, ó. Então vamos ver como é que a gente faz. Acho que eu vou largar aqui assim e essa aqui conectando aqui. E aí a ponte conecta aqui. Só tem que esperar a estação ficar pronta. É, pessoal, chegamos ao ponto em que vamos começar a nossa pesquisa aqui, ó, da refinaria. Legal, né? Isso aqui é um marco. Vai ser o nosso próximo grande projeto, né, de indústria. Depois que eu fizer a parte do cultivo, tá? Do plantio aqui. Que aí a gente fica independente de importar cultivo. Isso vai ser muito bom. Inclusive, eu daqui a pouco vou começar o planejamento disso, né? Só que eu quero liberar a refinaria primeiro, para mim ver aonde que eu vou botar ela para ter ideia das dimensões da coisa. Apesar de que o que eu deveria de fazer, sinceramente, é já largar os próximos. Pra mim marcar aqui, ó, aonde é que tem as próximas. Como é difícil essa visão aqui. É aqui, ó. As próximas extrações de óleo. Aqui, ó. Aqui que tá o poço, ó, de óleo. Tá bem aqui. Então aqui nós teremos que largar as nossas bombas. Deixa eu já colocar. Eu quero aproveitar o máximo assim, ó. Vamos ver aqui. Uma aqui. Vai pegar 74. Deixa eu ver. 69 aqui, uma. Ó. Duas. Mais ou menos aqui, só para mim ter ideia. Tá, então a refinaria, galera, ela vai ter que ser aqui, ó. A refinaria ela vai ficar nesse lado aqui, bem aqui. Tipo nessa rua aqui, eu vou largar a refinaria por aqui, para cá, para dar uma distância bem gigantesca lá dos prédios. Vamos ver quanto vai ter de distância. Se eu largar a refinaria aqui, lá para a zona
Posso botar aqui assim, ó, 923. Então tá tranquilo. Questão da poluição, né, pessoal? A refinaria polui demais. Muito bom. Então ela vai ficar para cá. Deixa eu só fazer aqui, vamos largar o planejamento então. Começar, né, com o planejamento. Para cá. Para cá vai ser a nossa refinaria. E para lá, minha gente, para lá eu vou seguir com o cultivo daí então. Não sei se eu largo a avenida, já que eu tô fazendo tudo com a avenida, né? Se bem que não precisa, pra refinaria aqui eu acho que não precisa, tá? Até posso fazer. Só pra parte da refinaria. Se bem que eu não vou ter caminhão pra cá, é uma coisa que não. Agora, o cultivo, no primeiro momento, provavelmente eu faça caminhões. Outra coisa que eu tenho que pensar é que eu vou passar o trilho. Eu vou tirar o trilho, acho que por aqui assim, ó. Então eu largo refinaria, aí faço a parte aqui do depósito de óleo e extração do carregamento do óleo, do combustível e do betume com o trem. Aqui eu boto corpo de bombeiros, aí aqui eu boto uma parada de ônibus, né, para alimentar de trabalhadores o corpo de bombeiros e a refinaria. Quer dizer, desse lado aqui, né? A refinaria desse lado. Tá. Deixa eu ver se aqui não é um morro. Não. E aí, minha gente, eu posso começar imediatamente anexo a essa refinaria. Pra cá, ó, eu já posso largar os campos e largo a fazenda aqui. Bem aqui assim. Aí o corpo de bombeiros ele consegue alcançar a fazenda, a refinaria e essa parte aqui, ó. Aí eu transfiro esse corpo de bombeiros pequeno pra cá. É isso. Planejado está as coisas, como diz o mestre Yoda. Vamos lá, largar aqui. E para lá a gente bota uma fazenda. Tá, mais ou menos, tá? Primeiro eu vou largar a refinaria, vou fazer toda essa estrutura aqui para depois começar a parte da fazenda. Muito bom. Por que que meu dinheiro tá indo embora? Quer ver que é. Achei que era produto químico, alguma coisa. Mas alguém comprou alguma coisa forte aqui. Ou produto químico, ou. Olha aí, vamos vender roupas. Que beleza. Tá. Aí, pessoal, estamos quase chegando a 2 mil habitantes. E eu tive um gasto enorme aqui com recursos, tá? Por várias reconstruções. Eu fiquei pensando, poxa, mas o que que eu tô gastando? O que que eu tô gastando? Tô comprando tanta coisa. E aí eu fui ver que tinha muita coisa se reconstruindo, tá? Foi creche, foi shopping, foi piscina, foi cinema, um monte de coisa que se reconstruiu. E tudo isso a gente tem que pagar, né? Eu aproveitei para fazer aqui essa mureta aqui que não é cara. E tô fazendo as faixas aqui, ó, as estradas, tá? Tô botando asfalto para deixar as mãos, né? Aquela que a estrada de, como é uma estrada de mão dupla, né? Uma estrada, vamos dizer assim, avenida, né? Então tô deixando tudo configurado. E agora eu vou dar um tempo, né? Não vou construir mais nada. Vamos deixar guardar grana. Gente, tá muito bom. Olha só. Deixa eu mostrar para vocês. A lealdade foi para 57, a lealdade governamental. Tá, 57. Agora a gente teve um pouco de queda de felicidade porque faltou dinheiro. Eu não vi, ficou um tempo sem luz. Aí eu fiz o refinanciamento aqui dos 150 mil. E aí sou. Olha lá, ó, sem dinheiro de novo. Gastei demais. Tá, mas tá indo um caminhão lá. É, aqui tá indo mais um. A gente gastou demais com essas reconstruções. Muita coisa. E vou deixar guardar dinheiro, né? Bastante. Pesquisa da refinaria foi pronta aqui. Eu acho que eu vou parar um pouco de. Eu vou parar um pouco com a universidade. Só durante um tempo, tá? Deixa 100. Pra ver se sobra mais trabalhadores aqui, ó. Pra gente fazer um pouco de roupa pra fazer um caixa ali. Parei com as duas universidades.
E aí o que que acontece? Depois que eu tiver mais grana, eu quero organizar essa minha parte da logística aqui, ó, e da demolição, certo? Pra gente começar com novas obras. Quero deixar isso organizado. Mas para isso eu preciso de dinheiro. Então, vamos lá. Fecha as universidades. Diretiva do partido. Universidades fechadas e toda a força de trabalho para a indústria. Ah, deixa eu mostrar para vocês. Esqueci aqui, ó. Era outra coisa que eu queria comentar. Olha só como tá bom aqui. Nós estamos com 2%, quase 2% de lealdade governamental sendo afetada pela rádio, tá? Que mais? Aqui, ó, a nossa prisão. Como acabamos tendo guardas mais leais, isso aqui influencia diretamente na lealdade governamental afetada. Então eu tô baixando a criminalidade e aumentando a lealdade. Agora tá perfeito. Então, por isso que a nossa lealdade lá, ó, tá subindo, tá galopando, tá? Se eu não me engano, ela vai até os 60%. Ela não vai subir disso, tá? Se eu não me engano. Ela só sobe dos 60 quando tem a rádio. Aí sim, combinando com a rádio, ela pode ir. Não me lembro direito até quanto ela pode ir, mas nós vamos descobrir. Vamos ver onde é que tá pegando. Ah, tá pegando fogo aqui na universidade, ó. Bah, os estudantes ficaram revoltados. Estudantes revoltados cometeram um ato terrorista contra a universidade por conta que o governo mandou fechar a universidade durante um período e concentrar toda a força de trabalho dos professores, né? Na indústria, os estudantes ficaram revoltados com isso, tocaram fogo na universidade. Que barbaridade. Polícia neles. Tá, vamos ver aqui. Ó, estamos produzindo. Opa, opa, tem um caminhão que tá indo vender roupa. Que beleza, fazia tempo que isso não acontecia. Ai, esse de carne vai antes. Este carne vai chegar antes lá. Que merda. Aqui, ó. 16 mil rublos. Tá. Muito bom. É isso aí, nós precisávamos fazer isso durante um tempo. Bem, gente, deixa eu contar para vocês o que que aconteceu aqui. Deixei um bom tempo passar pra gente acelerar um pouco a nossa play, porque tá bem demorado, né? Mas eu acho que agora desengasgou um pouco as coisas aqui. Conforme foi aumentando a minha população aqui, eu fui tendo mais trabalhadores disponíveis, né? Um pouco mais de trabalhadores disponíveis. Minha indústria começou a dar um pouco de lucro de novo. Com esse lucro, eu aumentei aqui a nossa extração de petróleo, construí uma bomba a mais e coloquei mais caminhões. Nós estamos com 6 caminhões agora. Eu acho que isso é o máximo, tá? Não tem mais como eu construir bomba por aqui. Essa aqui já tira bem pouquinho. Deixa eu ver. Tira 29. Então, 29%, né? Então, esses 6 caminhões, eu acho até que eles estão demais aqui, ó. Vai esgotar. Vai chegar uma hora que vai esgotar aqui. Mas tudo bem. Isso gerou mais renda para nós, tá? Eu trouxe aqui um serviço técnico gratuito. Esses 2 caminhões eu já tinha comprado. Eles estavam lá no depósito. Só botei ali. E aí, minha gente, com essa grana que eu fui ganhando a mais, certo? Eu me refinanciei lá também, os 150 mil, eu só refinanciei. Sobrou uma graninha e eu tô construindo esse prédio aqui, ó. Falta pouco para ele estar construído, tá? E dá pra ver que a gente tá tendo lucro, ó. A gente tá tendo lucro. Claro que agora eu tô. O grosso aqui do custo desse prédio eu já paguei. Mas a gente tá conseguindo equilibrar as contas, claro, com uma população mais. Mas mesmo assim, olha, a minha população ela volta e meia, ela dá uma diminuída, ela sobe, diminui, ela não tá estável. Então o que que eu tô pensando fazer? Eu tô aqui, ó, terminei de construir os caminhos aqui, tá?
Já deixei tudo planejado para as ruas aqui que nós vamos passar depois que a gente tiver os helipontos aqui do nosso corpo de bombeiros da capital, digamos assim, da cidade. E eu vou construir o orfanato. Tá? Estamos bem legal na lealdade, 66%. Crime está controlado, a gente está julgando. Olha aqui, ó, conseguimos 2,41 de lealdade, tá? Eu acho que isso aqui é a cada 2 dias. E a nossa penitenciária, naquele esquema, além de estar corrigindo as pessoas, deixando elas zerando a criminalidade delas, ela está aumentando a lealdade de todo mundo que passa pela nossa prisão. Olha aqui, ó, esse cara aqui está com 28 de criminalidade. Isso aqui vai baixando. Vamos ver ali, ó, 31 de agosto, tá? Vamos acompanhar, só para vocês verem. Vai baixar esse tanto aqui, ó. 5, ó. Tava 28, né? Foi para 23. Vai baixar isso aqui. E a lealdade dele, olha, tava 66, foi para 69. Então, quem vem para prisão tá recebendo uma lavagem cerebral, né? Os nossos funcionários ali da penitenciária estão muito bem. O cara fica um pouco infeliz aqui, o cara fica um pouco. A diversão cultural dele tá ruim, mas azar é dele, ele que foi criminoso. Olha lá, ó, lealdade subindo, tá 70% a lealdade dele, 23 criminalidade. Daqui a pouco vai baixar, tá? Vai para 18 ali, ó. Deixa pegar mais um dia, mais meio dia ali, ó, 2 de setembro. Vamos ver. Acelerar um pouquinho aqui. 23, tem que baixar ali, ó. Vamos acelerar. 3 de setembro, 4. Ué, ué. Quantos dias? Ah, será que é mais que 2 dias? Mas era pra ter baixado. O que houve? 5 de setembro. Vou acelerar mais um pouco. Ó, foi lá, ó. É, eu não tenho bem. Eu acho que é 7 dias. É uma semana. Algo assim. Mas foi lá, ó. Foi pra 72, 18. Então, tá perfeito. Com isso, minha gente, com esse sistema de crime e justiça funcionando, lealdade, por que que esse prédio não termina? Minha nossa, deixa eu botar mais gente aqui, cara. Olha aqui. 660 dias. Acho que a parte interna dele é toda de madeira. Mas tá indo. E aí eu vou ativar o orfanato. Faz todo sentido a gente ativar o orfanato, porque daí eu consigo fazer com que essas crianças aqui, vou tentar, né, que elas fiquem dentro da República, aumente os nossos trabalhadores, né, a nossa mão de obra disponível, e elas não vão sair daqui tão ruins assim. Vamos tentar controlar a questão da lealdade delas e para que elas saiam bons cidadãos, né? Para a República. Cara, baixou a grana. Tive que comprar provavelmente muita coisa aqui na fronteira. Tá feia a coisa, tá feia a coisa. Vamos ver como é que tá a nossa produtividade aqui nos prédios. Tá horrível. Também não tem funcionário, né? Os funcionários estão fazendo o prédio ali. Estão fazendo aqui, ó. Aqui e aqui. Mas faz parte, preciso dessas duas estruturas aí. Bueno, minha gente, tive que me refinanciar de novo. Já tinha uma boa parte do empréstimo pago. Ai, ai. Vamos ver aqui. 150, tá? Sempre nos 150. Ó. Aqui tem um esquema do crime, ó, pra gente dar uma olhada. Tá, o que eu queria mostrar pra vocês aqui, ó, é que, por exemplo, sem o orfanato, esse jovem aqui, ó, de 18 anos, nós iríamos perder. Ele já tá com nível, com educação universitária, só esperando a idade, pra ele tá disponível pra gente, pra ser um trabalhador. Então, se a gente não tem o orfanato, olha, pode ver lá que subiu, ó.
subiu a minha o meus os meus a minha população cada vez vai subir mais. Agora eu tô indignado e esse prédio aqui tá demorando horrores, cara. E ele não tem mecanismo, isso que dá usar prédio de molde, ó, o mecanismo não vem nele. E estamos com reconstrução. Nosso salário 71 mil. Acabei de vender provavelmente um caminhão de roupa. Não, se a minha indústria ali for ficar ativa, nossa, eu boto 200 mil rapidinho ali, ó. Porque cada caminhão é 16 mil. Cada caminhãozinho desses aqui é 16 mil de roupa. Só preciso que mais pessoas venham trabalhar aqui. Por isso esse prédio aqui precisa ficar pronto. Quanto antes. Eu tô a fim de fazer uma loucura aqui um pouco. Deixa eu botar essa galera especificamente para vir trabalhar aqui só enquanto esse prédio. Para terminar o mais rápido possível esse prédio aqui. Tá em 95. Vamos lá. Depois eles são liberados de novo para trabalhar em qualquer lugar. Só terminar aqui. 97. Agora sim, minha gente, eu acho que a partir de agora, tá? Outubro de 1974, a partir de agora a nossa república vai deslanchar. Porque nós vamos ter agora folga num dos recursos mais essenciais do jogo, que são os trabalhadores. Já diz, né? Workers and resources. Então, agora esse prédio aqui vai começar a ser habitado. E aí nós construímos outro e assim por diante, e a grana vai começar a vir. E beleza, é isso aí. Olha aí, ó. Todas essas pessoas nós iríamos perder. Ah, olha só a configuração que ficou aqui, ó. Muito boa, né? Tudo positivo, cara. Nem vou me preocupar com álcool e religião, porque como eu não tenho igreja e como eu não distribuo bebida, eu não preciso combater essas coisas, tá? Eu não ofereço para eles, então eu não preciso combater. Dei uma melhorada aqui também na prisão. Olha aí como é que ficou. Agora eles saem felizes, politicamente doutrinados, menos violentos, né, menos criminosos, saem com preferências aí para fazer práticas esportivas, ou seja, tudo de bom. O que mais que influencia? Ah, aqui, ó. Melhorei aqui também um pouquinho, ó. Dei uma configurada aqui e olha lá. Já melhorou. Aqui, inclusive, eu acho que eu posso botar já para 50% que isso aqui vai ficar melhor ainda. 50% de lealdade para trabalhar aqui, isso aqui vai estourar, vai ficar super bom. As universidades, reativei elas. Já vamos colocar aqui, ó, para pesquisar outras coisas. Aqui nós vamos já fazer, deixa eu ver. Bota aí televisão, importante. Aqui 50% também. Aqui 50%. Aqui 50%. Tudo 50%, tá? Olha lá a reconstrução. Isso aqui que gasta um monte. São custos que às vezes não está previsto, ó. Bem complicado. Tá. Por enquanto nenhum habitante, mas daqui a pouco vai começar. Olha lá. 2.223, pessoal. Em condições de expandir tranquilamente. Todo o nosso sistema de crime, de lealdade, tá todo funcionando perfeito. A gente foi pausadamente, a gente fez um progresso mais lento, mas daqui para frente vai ser galopante. Assim eu espero. Tá? Tudo depende da quantidade de pessoas, né? E agora essas pessoas vão vir para nossa república, vão permanecer aqui leais e não criminosas, o que é o importante. E aí a nossa produtividade consequentemente aumenta. Mesmo tendo, por exemplo, 10 trabalhadores com lealdade 60, produzem muito mais que 10 trabalhadores com lealdade 20, 30. Entendeu? Isso é importante também.
Pessoal, agradeço a audiência de todos. Esse episódio eu acho que ficou um pouco comprido, nem fiz o cálculo de quantos minutos deu. Mas espero que vocês tenham gostado. Acho que daqui pra frente a nossa república vai deslanchar. Nos vemos na continuação da nossa aventura. Valeu!